Fala galerinha, eu sou o Alan Lute, apresentador do 15 Minutos com Lute. Eu quero mandar um super abraço para todos da TV Cidade de Taubaté e parabenizar pelos 18 anos de TV Cidade, que venham mais 18, 19, 20, 30, 40, 50 anos de TV. Um super abraço para o seu Jefferson, para a Cláudia, para todos os envolvidos da TV que fazem a TV acontecer todos os dias. Eu acho que a importância da TV comunitária na cidade é essencial, principalmente a TV Cidade Taubaté, que são pessoas capacitadas, pessoas batalhadoras, que buscam todos os dias novas pautas, novas notícias, entretenimento para todas as pessoas da cidade. Então, que venham mais 18, 50 anos, 30, 20. Seu Jefferson, um ótimo trabalho sempre. O senhor sabe que eu tenho um carinho enorme pelo senhor, um respeito, uma admiração. Então, muito obrigado pela oportunidade. Querendo ou não, comecei em 2011 na TV Cidade, saí, fui para outras emissoras. E agora, dos Estados Unidos, para cá, para a TV Cidade, o 15 Minutos com Lute. Então, super abraço e tamo junto. Valeu!